proclamiamo il Santo Evangelio cantando. A leitura de hoje nos mostra que essa festa a qual nós somos destinados, e aliás toda festa, se a gente reparar bem, toda festa verdadeira, profunda, tem um sacrifício antes, tem uma caminhada antes. Pode ser a formatura, pode ser os estudos, pode ser a profissão, pode ser um encontro, pode ser a caminhada para o matrimônio, para ser pai, para ser mãe, para ser um bom filho, para ser o que quiser, um bom pai, para ser... Toda festa tem uma caminhada feita de sacrifício, às vezes de renúncia, quer dizer, de conquista e de suor. Então, esta festa, a qual todos nós somos destinados, esta festa que fazemos a Pedro, está fundamentada lá, na prisão. Pedro